Para mim é super importante estar aqui na Índia pintando, retratando um pouco mais sobre o meu trabalho, sobre as pinturas que eu estou fazendo. É enriquecedor demais estar aqui, porque a cultura indiana é muito forte, muito enriquecida de bons elementos, boas energias, boas vibrações. E estar para mim aqui é super importante na minha vida. Nesses últimos anos é uma das experiências que eu mais quis ter e poder estar retratando aí no meu trabalho dentro do que eu estou fazendo, as pinturas, as coisas que eu estou fazendo aqui. O grafite que eu estou fazendo, ele vem com retratações de paródias aqui da Índia e trazendo um pouco sobre os animais, sobre essa natureza e mostrando um pouco desse mix do meu trabalho com o trabalho com a cultura indiana que tem aqui. Então isso é o mais importante, né? Esse mix assim, da cultura brasileira, japonesa e indiana, essa cultura geral que está tendo, né? Isso é super, super enriquecedor. Beleza?